Desde aí. É isso aí, rapaziada. Estamos na aula de cavaco aqui com o Gabriel. Né, Gabriel? Gabriel não tocava nada, já tá sabendo alguma coisa, já tá com o grupo aí, né? É isso mesmo? Hoje ele pintou o cabelo, deu um tapa no cabelo, tá bonito o cabelo. Parecendo um. Aquele papagaio, não sei o que é esse papagaio lá. Tem aquela pista aí. Calopsita. Calopsita, é isso aí, calopsita. Gabriel Calopsita. Tá treinando no banjolim. Bota aí, Gabriel. Banjolim pra rapaziada, quer comprar o banjolim. Tem azul, várias cores. Só entrar no site www.emersonbrasamusic.com.br. Tem outro banjo aqui, banjo da Oliver também. Bonitão, cor azul, tem várias cores também. Só encomendar no meu site lá a cor que você quer. Graça aí, legal aí. Beleza? Cor simples, tem a. Essa aqui é uma cor simples, mas tem a cor que. Envernizada também, que é um pouquinho mais cara, hein? Beleza? E aí? Você? Qual consideração, mano? Nós vamos mandar um samba aí, um abraço pro Reinaldo, representando o samba. Vamos mandar uma música aí que ele gravou. Qual consideração? Vamos favor. Lá então, Remoela, vai lá. Começa você no banjolim lá.